Fala galera, eu sou o Felipe Zamardino e estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu vou estar fazendo o segundo top 5 do Patins Street. Esse top 5 do Patins Street serão apenas de 180 gaps. Eu pensei comigo, cara, lá atrás eu fiquei muito conhecido por fazer gaps bem grandes. E aí eu falei, cara, eu vou fazer o top 5 do Patins Street dos 180 gaps, aí por que não fake 36 também, o 540? É porque eu curto muito 180 gaps, o jeito que você flutua, dá pra você ver tudo e aterrissar assim, é animal demais. E aí eu comecei a buscar as cenas que eu tinha, eu não tenho tanto 180 gaps gravado, ainda mais no passado, que foi aonde eu fiz os mais altos, os que eu guardo na memória. Infelizmente, era difícil o acesso à câmera, como é fácil hoje em dia. Então, esses 180 são um pouco atuais. E tem um que é pouca coisa antiga, que é o primeiro. E não deixe de ver esse vídeo até o final, que você vai descobrir como você vai fazer para participar do top 5 do Patins Street. O primeiro 180, ele nem é tão alto, só que ele tá nas alturas. É o 180 do famoso prédio abandonado em Barueri. Eu tinha imagens iradas, mas infelizmente o videomaker não autorizou com que eu pudesse usar essas imagens. E aí eu consegui essas cenas, que foram amigos meus skatistas que foram lá filmar comigo. E por que esse 180 é tão sinistro, se ele não é tão alto? É porque você tá no topo de um prédio abandonado, é o vento, é muito alto, e é pra você pegar velocidade, você tem que ir na beira do lugar que você vai morrer se você cair, e aí patinar e dar o 180 gap. Então pra mim, esse daí é o quinto do top 5 do Patins Street, sem dúvidas nenhuma. O quarto 180 gap é um gap que eu não gosto muito de fazer, que é o famoso gap parado. É por cima do carro do Dedé pra Match Amala 6. Foi uma época muito boa a Match Amala 6, agora a gente tá na Match Amala 7, em dezembro eu tenho Match Amala 7. E aí eu falei, cara, dá pra pular dali de cima. Aí o Dedé falou, cara, vamos pôr meu carro, vai ficar irado. E eu falei, ah, vamos aí, põe aí, né? Eu pulo, se bater, bateu. Aí ele, não, cara, você passa. E eu fui e passei, mesmo sem velocidade, e rolou essa cena irada do meu profile da Match Amala 6. Inclusive, o profile da Match Amala 6 está aqui no canal. Eu vou deixar o link do vídeo aqui na descrição desse vídeo. E é isso, um gap que você pula sem velocidade, ele se torna muito alto. Esse 180 por cima do carro do Dedé, sem dúvidas nenhuma, ocupa o quarto lugar. O terceiro gap, ele vem do mesmo esquema. Gap sem velocidade. Cara, gap sem velocidade, ele parece que triplica a altura com impacto. Porque você, quanto mais velocidade, você não cai com força, você aterrissa, é bem melhor. Só que esse gap, eu vi ele no Alphaville. Eu sempre sonhei em pular uma escadaria ao por cima assim, e nunca encontrava esse pico. E aí encontrei esse pico um dia no Alphaville e falei, cara, que pico perfeito, mas não tinha velocidade nenhuma. Eu falei, quer saber, não importa se não tem velocidade, eu vou fazer esse 180 gap. Nesse dia foi até style, o Rafinha fez a foto e a Caia filmou, e foi irado. E mesmo sem velocidade e na aterrissagem, o chão, ele era um pouco subido, eu consegui acertar ele. E por isso ele tá no número 3 do top 5 do Patins Street. E o número 2 do top 5 do Patins Street dos 180 gaps é o gap no Jardim Paulista, um bairro que eu morei a vida inteira em Barueri. E ele é muito alto e muito distante. E qual é a dificuldade dele? Você tem que vir, descer uma rua, eu viro pro lado ao contrário, faço a curva pro lado ao contrário e
trinco na calçada e faço gap. Esse gap tá na minha Tiamala 6. E aí todo mundo fala pra mim: caraca, essa calçada atrapalha demais. Eu tenho um segredo. Toda vez que eu tenho que dar um pulinho, uma pingada em algum lugar antes de dar um gap, eu acho isso mais fácil, isso me facilita. E apesar de quicar na calçada isso me facilitar, sem dúvida nenhuma, é um dos gaps mais distantes que eu já pulei. No vídeo, você nunca vai entender o que é a real dimensão do lugar em vídeo. Nem se você filmar de drone, se você filmar de câmera de cinema. Se você vê pessoalmente o pico, você vê que realmente é distante. Inclusive tem a foto, vou postar aí a foto também, a foto e o vídeo. Por isso que esse gap está no número 2 do top 5 do Patins Street. E o número 1, não podia faltar, também na Tiamala 6, para vocês verem o tanto que eu me dediquei no profile da Tiamala 6, é esse gap em Lima, irado. Esse gap tinha muito espaço para correr, então ele era bem alto, só que eu não sentia praticamente nada da aterrissagem. Claro, você sente, é um gap alto, mas não sente tanto quanto o gap de pular por cima do carro do Dedé, quanto o gap de pular por cima da escada, aquela escada que gira assim, que eu não sei o nome. Esse gap, ele era alto, mas ele era propício para fazer, e eu consegui fazer, e foi filmado com 3 câmeras, e ele tá na Tiamala 6. Tiamala 6 foi uma época irada da minha vida. São esses 5 gaps de 180 que eu coloco como top 5 do Patins Street na minha vida. E agora, você inscrito que quer participar do top 5 do Patins Street, é muito fácil. Até o dia 1º de dezembro, você tem que mandar uma manobra, apenas uma manobra para mim. O e-mail está aqui embaixo, fzambardino@gmail.com. Mande apenas uma manobra, mande num e-mail o seu nome completo e a cidade de onde você é. E aí eu vou estar escolhendo as 5 melhores manobras e vou fazer o top 5 dos inscritos. E você que mandar o vídeo e não sair no top 5 dos inscritos, não fique triste. Eu vou juntar todas as imagens e vou fazer uma edit dos inscritos do canal. E todo mundo me pergunta: mas cara, esse profissional mandar? É aí que eu mando um recado para vocês, profissionais brasileiros. Se vocês querem fazer parte do top 5 do Patins Street que eu comento aqui no canal, vocês também podem mandar os vídeos, aí eu farei o top 5 do inscrito, o top 5 dos atletas profissionais do Brasil, e depois vou juntar todas essas imagens e vou fazer uma edit de todos os inscritos do canal. E lembrando que pode ser qualquer manobra: gap, caixote, pista, rua, o que seja. Tem que ser apenas uma manobra. Beleza, galera? Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos da mesma forma com que eu gosto de fazer para vocês. E é isso. Galera, vamos curtir bastante esse vídeo para ele ter bastante relevância e chegar em mais pessoas e o nosso esporte ser mais divulgado ainda. Compartilhe nas redes sociais. Vamos fortalecer e não se esqueça de se inscrever, que a gente está chegando aos 8 mil inscritos, e quando bater 10 mil inscritos, a gente vai fazer um sorteio bem legal. E é isso, eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal.